Você já ouviu falar, ou já assistiu, quem sabe, no passado, aquele filme Carruagens de Fogo? Se você não se lembra, escute só um pedaço da música que você vai se lembrar. Pois é, a história que você vai ouvir agora é sobre a vida de Eric Lydon, que deu origem àquele filme. Olha só que história linda, verdadeira, poderosa. O Eric Lydon era um jovem cristão nascido na Escócia. Seus pais eram missionários presbiterianos que trabalhavam na China. E o Eric Lydon era um atleta especializado na corrida de 100 metros rasos. Era um dos homens mais velozes da Escócia. E no ano de 1924, aconteceu os Jogos Olímpicos de Paris. E a Escócia escolheu o Eric Lydon para representar o país na corrida dos 100 metros rasos. E o Eric, muito honrado, foi: vou representar a nação, vou defender o meu país, vou tentar ganhar a medalha de ouro dos Jogos Olímpicos. E ele treinou muito e foi. Mas quando marcaram o dia da prova dos 100 metros rasos, o Eric disse: eu não vou correr. Por quê? Você tem que correr. Eu não vou correr. O Comitê Olímpico e também a equipe do seu país queriam saber por que o Eric Lydon não queria correr, já que ele estava ali, tinha sido trazido a Paris para disputar aquela prova dos 100 metros rasos. E o Eric disse: eu não vou correr porque esta prova é no domingo. E o domingo é o dia do Senhor. O domingo é o dia de adorar a Deus. Eu não vou correr esta prova. Mas isso é bobagem. Deixa isso pra lá. Você tem que representar o nosso país. O desfalque vai ser muito grande. E o Eric disse: não, eu não vou correr. No domingo eu não corro. No domingo eu vou pra igreja. No domingo eu adoro a Deus. E aquilo foi notícia na época. A decisão de Eric Lydon parecia coisa de fanático. Olha só, jogar uma oportunidade fora, se recusar a participar de uma prova importante como essa, com chance de medalha de ouro, só porque é domingo, por motivo religioso, isso é lavagem cerebral. E foi uma polêmica tremenda. O Eric Lydon foi muito envergonhado pelas matérias, pelas reportagens. Aquilo foi um escândalo em Paris. Na Escócia, então, ninguém se conformava. É um traidor, é um lesa-pátria, é um fanático, é um louco. Falaram tudo do Eric. Mas o Eric decidiu que no domingo ele não iria correr. No domingo, ainda que ele tivesse chance de ganhar, ele iria adorar a Deus. Bom, e agora? O Eric disse: a prova dos 400 metros é no meio da semana. Eu vou tentar correr nos 400 metros. E a Escócia o inscreveu também naquela prova, mas o comitê do seu país dizia: ele não vai ter a menor chance. Nessa corrida dos 400 metros, ele vai ter que correr contra um suíço e um sueco, que nesta semana passada bateram o recorde dos 400 metros nas semifinais. Não vai ter chance nenhuma. Mas o Eric treinou. Treinou muito. Tinha poucos dias para treinar, mas ele treinou. No dia em que ele teria que correr os 400 metros, uma prova que ele não tinha a menor chance, correndo com os melhores atletas do mundo, antes da corrida, um homem desconhecido se aproximou de Eric Lydon e colocou um pedaço de papel na sua mão. Quando Eric abriu, estava escrito o seguinte versículo: aos que me honram,
eu honrarei. 1 Samuel capítulo 2, versículo 30, parte B. Aos que me honram, eu honrarei. E ele entendeu que aquilo era uma mensagem de Deus para a sua vida. Eric guardou aquele bilhetinho no bolso dos seus shorts e ele se colocou naquela posição esperando o tiro para a disparada. Todos os atletas ali perfilados, cada um na sua raia. E o Eric está pensando em Deus. Meu Deus, o Senhor disse, eu honro aos que me honram. Então me honre agora. Eu estou correndo ao lado dos dois recordistas da semana passada. Essa não é a minha prova. Essa não é a minha especialidade. Mas assim como eu te honrei, meu Deus, me honre também. Foi quando deu o disparo. E todos ao mesmo tempo deram a largada. E o Eric foi correndo, os outros atletas ao seu lado, e todos estavam ali naquela curva, porque é difícil você saber quem está ganhando ou quem está perdendo, porque a raia é curva. E ele está correndo, pensando em Deus, usando toda a sua força, mas ele sente algo sobre a sua vida, um poder sobrenatural, uma força inexplicável. Ele sente as suas pernas mais fortes, ele começa a correr, e o cronômetro está ali marcando cada segundo. E de repente a reta final, e quem está na frente? Eric Liddell. Ele bate o recorde mundial, 47,6 segundos nos 400 metros, e ele recebe a medalha de ouro. Ele venceu os 400 metros nos Jogos Olímpicos de Paris. Eric foi vitorioso porque honrou a Deus e colocou o reino em primeiro lugar. Não se deixou seduzir pelas ofertas do mundo. Para ele, mais importante do que o ouro olímpico era a recompensa de Deus. E ali ele também foi honrado, e isto foi notícia no mundo todo, para mostrar o quanto Deus é fiel. Deus quer que você seja assim também, fiel em tudo. Há situações na vida em que você pensa que se der uma escapadinha, ninguém vai ver, ninguém vai reparar. É como você está com amigos do mundo e todos estão bebendo chope e cerveja, e você pensa, aqui ninguém é cristão. Só eu que sou, qual o problema de eu tomar uma cervejinha com eles? E você toma, e isso vai produzir tristeza no teu coração, porque o Espírito Santo estará cobrando a tua fidelidade. É como você estar num final de semana com pessoas participando de um churrasco, e ali é feita uma jarra de caipirinha, e todo mundo está bebendo. E você diz, qual o problema de eu tomar um copo de caipirinha? Ninguém me conhece aqui. São nessas pequenas coisas que Deus descobre quem é fiel. Quando você diz, não, ninguém está me vendo, mas os olhos de Deus estão em toda a terra. E o Senhor me contempla e Ele quer ver a minha fidelidade. Por isso, não ceda, não negocie com o mundo. Não negocie com a glória deste mundo, mas continue servindo fielmente a Deus. O Eric Liddell foi fiel e Deus o recompensou. Seu exemplo acabou dando margem àquele filme Carruagens de Fogo. Mas a grande prova de Eric não foram os 400 metros. A grande prova foi ser fiel a Deus. E tanto que Eric Liddell queria servir a Deus em primeiro lugar, que ele em seguida abandonou o esporte e foi ser pregador do Evangelho na China. Foi anunciar Deus e o Senhor Jesus entre os budistas e ateus chineses. Deus quer que você faça a mesma coisa, que você seja fiel em tudo até o fim. E que você o honre todos os dias da sua vida, porque com certeza Deus também te honrará. Eric Liddell
acabou morrendo na China, como pregador do Evangelho, como missionário num país continente. E ganhou algo muito mais precioso do que medalhas de ouro. Ganhou almas para o Senhor Jesus. Quantos chineses na China foram salvos por causa da pregação de Eric? Quantas vidas ali escaparam da morte e da condenação eterna porque receberam a visita de um homem fiel a Deus e a sua palavra? Mas a maior recompensa de Eric, que já partiu deste mundo, ele recebeu diretamente das mãos do Senhor Jesus. Não uma medalha no peito, mas uma coroa de glória preparada para a sua vida e para todos aqueles que servem e são fiéis ao Senhor Jesus.